Já tá, já. Espera aí. Deixa eu ver, não tem espaço. Essa luz tá foda. A gente tá saindo agora aqui da reunião da Diocese do Nova Iguaçu, do acervo diocesano. A gente encontrou com o Antônio Lacerda, historiador, e outros companheiros aqui, sobre a derrubada do barracão da família Baroni, que era um símbolo da classe operária que trabalhou, era um símbolo da classe trabalhadora. De novo. Estamos saindo aqui agora da Diocese do Nova Iguaçu. Estivemos aqui no acervo diocesano com o Antônio Lacerda, conversando sobre a derrubada do barracão da família Baroni, que era um símbolo da classe trabalhadora do início do século, quando os laranjais de Nova Iguaçu, que moviam a economia da região, do estado. Mais uma vez, uma violência praticada pelo poder público que promove um atentado contra o patrimônio histórico da cidade.